que eu tô gravando, bora. Poxa, as caras escutando. Ai, esqueci que ponto. Mas pergunta das bombas caquéticas. Vai, Irmandade. Fácil mesmo. Pode até pular. No pulo do Easy. Que é fácil. Ai, meu Deus. Ai! Ai, meu Deus! Gente, esse cara tá brincando comigo. Só que eu tô gravando. Chega aí. Ai, meu Deus. Ai. Que bonitinho. Cheguei. Oi. Meu Deus. Bom dia. Eu prefiro ser atendido por um médico. Meu Deus. Ainda bem que eu tinha... Eu sou o novo médico. Meu Deus, trava toda hora. Gente, ainda bem que eu tinha pegado o checkpoint, né? Senão eu teria caído, eu teria voltado até no início do Easy. No início. Ainda... Quem que me... Ai, pai, mãe, filho, Quem não que sabem? me empurrou? Nossa senhora, que tubação, gente. Tô de brincadeira. Mas que isso aconteça com frequência. Duas Eu não deixo de surpreender. Me julguem a minha capacidade como médico pela cor da minha pele. Bom dia. Que for? Você possa imaginar que não seja a primeira vez que você esteja passando por isso. Claro que não. Eu vivi isso na escola, na faculdade, na residência. Aqui no Brasil, no Canadá. Eu vou ter paciência um pouquinho. Sim. Que foi? Pra ser julgado só por ser negro. Meu Deus, escada, gente. Acho que tá com problema. Bom dia. É o quê? Mas você tem que me enxergar como um homem negro. Ai! Que é o que eu sou. Tá de brincadeira. Negro. Tchau! Oxi! Oxi! Eu queria ver essa Não. criança, gente. Tá vendo essa criança? Ninguém Não é... respeita. Eu usei um novo modo de assim. Eu posso assegurar que tem energia para Olha isso, tô tentando dar Ai, meu Deus! Eu ia ter certeza que eu ia cair. Ai, meu Deus! Bom dia, mami. Meu Deus! Que pula é esse aí? Mas que pula é esse? Ixi! Eu acho que não! Ai, meu Deus. Continua. Ai, meu! Voltei no aqui. Deixa eu ver aqui se ela tá... Ah, ainda bem, né? Ainda bem.
areia. Pula esse. Esse vai ser impossível. Placa, mas pelo menos. Não!